Vamos ver para onde esse giro vai nos levar neste momento. Som. E nós vamos para... Finlândia. Beleza de imagem que abriu aí a Finlândia. População de 5 milhões. Na Finlândia. Um país de contrastes, extremamente frio no inverno e muito quente no verão. Uma infraestrutura muito desenvolvida, muitos telefones celulares por pessoa. Diferente do Brasil, hein, Miguel? Esse que é o maior índice de celulares. É, é. Mas vamos lá, vamos prestar atenção nesta apresentação na Finlândia. Luonnotar, a filha da natureza, é um poema para soprano Carita Matila, com orquestra filarmônica. É a Tampere, orquestra filarmônica Tampere, que é dirigida pelo maestro Erik Klass. E essa que você está se apresentando é a Carita Matila. Carita Matila já esteve no Brasil em 1993, Miguel. Thank you.
A Filha da Natureza, Luon Notar. Poema para soprano, Carita Matila. E a Orquestra Filarmônica de Tampere. Imagem, olha lá, girando. O mundo vai girando. Nós temos a hora certa em Kiribati, são 9h25 agora, aqui são 17h25. E nós vamos à Suécia, Salete. Chegamos a mais uma virada. Estamos em Estocolmo, na Suécia. Com a presença de toda a família real aí, hein, Miguel? Essa é a Robin, ela canta um dos seus sucessos, Show Me Love. Lembrando que Estocolmo é a capital da Suécia. Nunca é bom lembrar, nunca é ruim lembrar. Claro, sempre é bom. O Palácio Real de Estocolmo tem 300 anos. E a Robin, só 19. Essa gracinha, esse encanto gatinha que está na tela da Record aí, ó. Tem muita gente nas ruas de Estocolmo acompanhando essa apresentação também, em telões especiais. A Suécia é muito bem organizada, né? É impressionante. Que país. Será que um dia nós chegamos lá?
não só rodando o mundo, mas chegamos de fato, Miguel. Temos que tentar, o país tem que tentar, o Brasil tem que tentar. E temos por isso, ter muita esperança agora, né, Miguel? Por isso que esta mensagem que a Record está deixando é uma mensagem de muita paz, de muita saúde, de alegria e esperança num ano novo para todos nós e para o nosso país. E olha lá, filhos da rainha, filhos esse, do rei da Suécia. Esse moço que apareceu ali é um dos mais... É. Cobiçados? Cobiçados do mundo, olha lá. Ó. E as moças são muito bonitas também. E bonito, também. Lindo ele. É, a Vitória, como é que chama outra? Madeleine. É. Vitória, Madeleine, e este moço é o Carl. Carl Philip. É, ele. São os três filhos da Silvia, da Rainha Silvia. É, e tem um pouquinho de Brasil ali, né? Tem. A Rainha Silvia, ela tem aquela descendência que é germânico-brasileira, Miguel. São, por isso aí a beleza Estamos também. Um pouquinho ali, também. Vamos ao som da Robin, aplaudida agora pela família real. Aí tá aí o Carl, esta do meio é a Vitória e aqui do outro lado é a Madeleine. Esse é um dos homens mais assediados do mundo, Miguel. Robin, de apenas 19 anos, olha aí. Cantando pra família real. Sabe que horas são lá agora? 20 horas e 30 minutos. 8:30 da noite aqui, 17 horas e 30 minutos. Você está ao vivo na Record, esperando 2000. No Brasil, os motores vão também se aquecendo, Miguel. Muita festa no Brasil inteiro. Muita gente chegando às praias. Eu fico imaginando, eu tô vendo aí a Robin, que é... uma ídolo dos suecos, estou imaginando a sensação da Gal agora. Gal Costa que está lá já se preparando. Vai deve cantar tá... para o mundo, hein, Miguel? Vai cantar para o mundo. Vai mostrar o Brasil 2000 para o mundo. Com a queima de fogos atrás, essa voz maravilhosa da nossa Gal. Nós saímos ali de Estocolmo, na Suécia. Olha vamos, o mundo aí, gente. Vamos rodando. Hungria.
Que contraste, que contraste, olha. Não é? Saímos de um Flamengo. Que contraste. Vamos para a Hungria. É isso que a gente estava comentando. A diversidade de sons, a beleza do som mundial. É isso que faz a gente ficar mais feliz. Mais vivo. Quando tem uma programação como esta da Record. Budapeste. Vou procurar a hora certa aqui, viu, Salete? Pra... É, eu quero saber mesmo. Me conta. Olha, 21 horas. Nós estamos 18 no Brasil, Budapeste, 9 da noite. Show foi montado com o folclore húngaro, né? É uma... Esse é o Réveillon na Hungria, acontecendo ao vivo para você, aqui na Rede Record. Há uma informação, chegando agora, Salete, que são 2.000 crianças, cada uma, portanto, representando um ano desta comemoração. Olha lá, 2.000 crianças dançando as zarpas. E essa fogueira, Miguel, ela vai ficar queimando 20 horas. 20 horas. Puxa vida. Olha que lindo, saímos lá do Flamengo, né? E uma dança aí de crianças agora. Só a Record para mostrar isso para você na virada do ano 2000. A Record virando com a virada do ano. É a Praça Herói Húngaro. Vinte e uma horas e 5 minutos na Hungria.